deck the halls with boughs of holly. Olá a todos, sejam bem-vindos, espero que esteja tudo bem com vocês. Venho-vos mostrar umas comprinhas que fiz no Pingo Doce. São pouquinhas coisas, foi só mesmo algumas coisinhas que se estavam a acabar, basicamente fruta, e queria ir comprar romãs e abacaxi para o Dia de Reis. Eu compro sempre romãs para o Dia de Reis, e então foi basicamente isso, por causa disso que fui lá. Então vou já começar pela fruta. Trouxe bananas, trouxe assim dois cachinhos de bananas, trouxe peras, trouxe perinha, pera roxa, portanto, o abacaxi, já aqui, este é da Dole, que é o super sweet, e assim, portanto, um abacaxi, trouxe também umas maçãs, gengibre, aqui bocadinhos de gengibre, assim, estava bom, por acaso, estava com bom aspecto, trouxe assim quatro bocadinhos de gengibre, os maiorzinhos que encontrei, e as ditas romãs, comprei assim, tão vermelhinhas, estavam ótimas, estavam a 2,99€ o quilo. Estas três romãs, elas são mais ou menos todas do mesmo tamanho, são grandinhas. Estão a ver, assim, e este pesou 2 quilos, portanto, passou até um bocadinho 2 quilos, foram 6,20€, foi mais ou menos assim, portanto, passou um bocadinho de 6€, portanto, 2 quilos. Estão a ver, 3 romãs, realmente, nem parecia que pesava, mas elas são pesadinhas também individualmente, portanto, vou fazer assim com os bagos, não é? Os baguinhos, vou pôr em açúcar, vou-lhe deitar açúcar, portanto, vou deixar ali assim o sumo misturadinho com o açúcar, e as outras duas, em princípio, vou fazer sumo de romã, que também fica tão bom na máquina, fica mesmo maravilhoso. Sumo de romã, é mesmo dos meus preferidos, o suminho de romã. Depois, trouxe também uns panadinhos de salmão. Cada vez que vou lá, eu ainda tenho muita comida em casa, não precisei assim ainda de comprar comida, ainda comprei para a altura do Natal e do Ano Novo, abasteci um bocadinho mais, e então ainda só comprei estes, só assim mesmo para acrescentar assim mais. Estes caixas são assim para aquelas refeições rápidas, não é verdade? Portanto, panadinhos de salmão do Pingo Doce são dos melhores, digo-vos mesmo, melhores até que os da Pesca Nova. Trouxe uma margarina vaqueiro, porque vou fazer agora para o Dia de Reis, vou fazer um bolo de amêndoa, eu depois mostro-vos, vou fazer um bolo de amêndoa, vou tentar fazer um bolo rei com a massa de bolo rei, vou tentar fazer na máquina do pão, sabem? Eu depois também mostro-vos se sair bem. Ok, nunca fiz. Portanto, trouxe margarina líquida, iogurtes, trouxe estes da Eleva. Também os iogurtes é que já se metavam assim a acabar, e então fui buscar também iogurtes. Este já tem um bocadinho mais de validade, é 28 do 1, portanto trouxe 3 destes da Eleva, que eu gosto bastante, são com fermentos naturais, sem lactose, sem adição de açúcar, sem glúten, têm baixo teor de gordura e são bons, para além de todas estas mais-valias aqui, são bons. Eu compro os de framboesa com amêndoa e sementes de linhaça, portanto eles são assim, aconselho-vos, se gostam assim deste género de iogurtes, estes são agora dos meus preferidos. Portanto, comprei 3 embalagens, até eles estavam com uma promoçãozinha, acho que estavam a 2,20€, não era uma promoção muito grande, mas têm no Pingo Doce esta semana uma promoção. Trouxe também uns de mimosa magro, destes, também de morango, portanto os 0% de açúcares e 0% de gordura, gosto destes também, são um bocadinho mais leves, digamos assim, talvez, estes da mimosa. Tenho comprado agora também, de vez em quando também compro estes, portanto, mas os que eu gosto mesmo são os da Eleva, agora são os meus preferidos do momento, vá, digamos assim. Trouxe mais 2 fermentos de padeiro, porque tenho andado a fazer pão em casa, sempre na máquina do pão, mas também se fizerem à mão, mesmo sem máquina, também vão precisar de fermento de padeiro, não é? Da maior parte das receitas, eu acho que há receitas que não levam fermento de padeiro, mas a maioria, a que eu faço, leva, portanto, aqui, 2 embalagenzinhas, este da Fermipan,
Trouxe uma amêndoa, um miolo de amêndoa moído, porque vou fazer bolo de amêndoa, como vos estava a dizer, por isso trouxe um da Cimarrón, uma garrafinha de óleo fula também e um azeite galo, o clássico, também estava com uma promoção, este custou 3 euros, 3,29, salvo erro, portanto também estava com uma promoção. Trouxe uns cereais fitness de chocolate escuro, uma latinha de leite condensado, porque também estou a pensar fazer uma mousse de caramelo, portanto é só doces. É só doce agora para o Dia de Reis. Aliás, eu acho que quando vocês virem este vídeo, é Dia de Reis, portanto, eu vou nesse dia, vou mostrar-vos mousse de caramelo, vou mostrar-vos o bolo rei se sair bem e vou-vos mostrar o bolo de amêndoa também. Vão ser as sobremesas, para além de um prato de frutas, são as sobremesas que eu faço, que eu gosto de fazer assim para o Dia de Reis. Uma massa folhada, aqui uma massinha folhada, é mesmo da deles, do Pingo Doce, custa 99 cêntimos. Estou a pensar fazer uns folhadinhos de espinafres com queijo, assim, uma entradazinha. Portanto, acho que vai ficar bom. Bom Petisco, atum Bom Petisco, eles estavam com uma promoção no atum Bom Petisco, acho que ficou a 1,19 € e 1,26 € salvo erro. Este é em azeite, este ficou a 1,26 € acho eu, e este estava a 1,19 €. Destes trouxe três, são ao natural, também gosto bastante, portanto, trouxe assim quatro latinhas, só uma em azeite e as outras então ao natural. Mais, trouxe uns pensos da Evax Liberty, também estavam com uma promoção a 2,20 €. Trouxe chá de menta, trouxe quatro embalagens de chá de menta, 25 saquetas cada caixinha. Portanto, trouxe quatro e trouxe duas de camomila. Portanto, aqueles básicos sempre, que estou sempre a repor, porque bebo bastante chá de menta e bastante chá de camomila também. Por isso, não pode faltar. Por isso, estou sempre, quando lá vou, tento trazer sempre. Depois, Kinder, trouxe duas caixinhas de 12 barrinhas e uma de 8. Trouxe dois chocolates destes do Pingo Doce. Não sei se já provaram. São tão bons estes chocolates do Pingo Doce. Os quadradinhos são assim gordinhos, sabem? São grandes e gordinhos. Eles têm 200 gramas. Eu até já fiz brioche e meti lá na massa, portanto, meti quadradinhos de chocolatinho destes assim cortadinhos em bocadinhos pequeninos. E fica tão bom. É mesmo delicioso este chocolate. Por acaso, acho que é de boa qualidade. Este chocolate do Pingo Doce. E pronto, foram então estas as comprinhas que fiz no Pingo Doce desta vez. Paguei cerca de 45 euros estas coisinhas assim, e basicamente foi então para fazer as guloseimas e as frutas para o Dia de Reis. Dizem que no Dia de Reis se devem comer sete sobremesas, portanto, eu vou fazer uma mousse de caramelo, vou fazer um bolo de amêndoa, vou fazer uma tentativa de bolo rei. Senão tenho que ir comprar um, pronto, porque bolo rei não pode faltar. Não é que eu seja muito fã de bolo rei, por acaso, mas acho que faz falta nesta altura do ano, não é? Natal e Reis, eu acho que o bolo rei faz falta. E vou fazer um pratinho de frutas em que ponho o restante, por exemplo, como tenho três sobremesas, não é? Que vos disse, os bolos e a mousse, vou pôr o resto em frutas, por exemplo. Portanto, que é para ter sete sobremesas, sete tipos, ou então faço uma salada de frutas em que meto cinco ou sete frutas, assim, sabem? Pronto, é geralmente o que eu faço sempre, todos os anos, para as sete sobremesas dos reis. Espero então que tenham gostado. Obrigado por terem assistido e encontramos amanhã com mais um vídeo. Beijinhos! Deck the halls with boughs of holly. La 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 la.